Bisotocin e Anotus são alguns dos remédios de FARMA acento agudo CIA indicados para tratar a tosse seca. No entanto, o chá de equinácea com gengibre ou de eucalipto com mel também são algumas das opções de remédios caseiros para quem não quer usar medicamentos. A tosse é um reflexo natural do corpo para eliminar qualquer irritação pulmonar e é um sintoma que pode ser causado por diferentes fatores como gripe e resfriado, inflamação na garganta ou alergias, por exemplo. A tosse seca pode ser tratada com remédios caseiros e naturais, ou mesmo com alguns medicamentos de farmácia, e o importante é manter a garganta limpa e úmida, o que ajuda a acalmar a irritação e a tosse. Conheça as 7 causas mais comuns da tosse aqui. Remédios de FARMA acento agudo CIA. Há alguns remédios de farmácia indicados para tratar e acalmar a tosse. Tosse persistente incluem 2. Bisotocin. É um xarope antitussígeno para tosse seca e irritantes sem catarro, que pode ser tomado de 4 em 4 horas, ou de 8 em 8 horas. Saiba mais sobre este remédio Bisotocin para tosse seca. Notus. Um xarope indicado para tosse seca e irritantes sem catarro, que deve ser tomado de 12 em 12 horas. Cetirizina. É um anti-histamínico, que pode ser tomado para o alívio da tosse com origem alérgica, e que deve ser usado com a orientação do médico. Saiba como tomar este remédio aqui. Music Vaporub. É um descongestionante na forma de pomada destinado ao alívio da tosse, que pode ser passado até 3 vezes por dia no peito, ou pode ser adicionado à água fervente para inalação. Saiba mais sobre este remédio Vic Vaporub. Stodal. É um remédio homeopático, que é indicado para o tratamento da tosse seca e da garganta irritada, que deve ser tomado 2 a 3 vezes por dia. Saiba mais sobre este remédio clicando aqui. Os remédios para tratar a tosse apenas devem ser usados sob indicação do médico, pois é importante identificar o problema, para garantir que a tosse não está sendo causada por alguma doença mais grave como pneumonia ou tuberculose, por exemplo. O ideal é começar por utilizar alguns remédios caseiros para tratar o problema, como os descritos em seguida. Remédios caseiros para acalmar a tosse. Confira algumas opções para adultos e crianças no vídeo a seguir. Outros remédios caseiros e pequenas dicas que ajudam a acalmar a tosse seca e a irritação na garganta são 1. Xarope caseiro de mel com limão e PRO acento agudo POLIS. O xarope caseiro de mel com limão e própolis é ótimo para hidratar e aliviar a irritação na garganta, o que ajuda a reduzir a tosse. Para o preparar precisa de 2. Ingredientes: 2,8 colheres de sopa de mel, 8 gotas de extrato de própolis, suco de um limão médio. Modo de preparo: 2. Num frasco de vidro com tampa, adicione o mel e o suco de limão e coloque as gotas de extrato de própolis. Mexa bem com uma colher.
Para misturar bem todos os ingredientes. Este xarope deve ser tomado 3 a 4 vezes por dia, ou sempre que sentir a garganta seca e arranhada, durante alguns dias até os sintomas desaparecerem. O limão é rico em vitamina C, o que ajuda a fortalecer o sistema imune, enquanto o mel hidrata e suaviza a garganta. O extrato de própolis é um remédio natural com ação anti-inflamatória, que ajuda a aliviar a dor de garganta e trata a garganta seca e trata a tosse irritativa. Chá morno de equinácea com gengibre e ml. A equinácea e o gengibre são plantas medicinais utilizadas no tratamento de gripes e resfriados, que ajudam a fortalecer o sistema imune, o que ajuda o corpo a combater e a tratar a tosse. Para preparar este chá precisa de 2 ingredientes: 2 colheres de chá da raiz ou folhas da equinácea, 5 centímetros de gengibre fresco, 1 litro de água fervente. Modo de preparo: 2 ADCIONE. Os ingredientes: a água fervente, TAMPEDEX, a repousar entre 10 a 15 minutos. Por fim, coe e depois beba. Este chá deve ser bebido 3 vezes por dia, ou sempre que a garganta estiver muito seca, pois além de ajudar a fortalecer o sistema imunológico, a água morna e o mel ajudam a amaciar e a hidratar a garganta, reduzindo a tosse e a irritação. Chá de eucalipto com ml. O eucalipto é uma planta medicinal muito usada para o tratamento de gripe e resfriados, assim como para o tratamento de problemas respiratórios como asma ou bronquite, sendo um excelente remédio natural para a tosse. Para preparar um chá com esta planta precisa de 2 ingredientes: 1 colher de chá de folhas picadas de eucalipto, 1 xícara de água fervente e 1 colher de sopa de mel. Modo de preparo: 2 numa xícara COLOQ as folhas de eucalipto, ml CUBR com água fervente. DX a repousar durante 10 a 15 minutos e coe. Este chá pode ser tomado 3 a 4 vezes por dia, e para preparar este remédio caseiro, também pode ser usado óleo essencial de eucalipto, adicionando 3 a 6 gotas no lugar das folhas secas. As inalações ou banhos de vapor é outra ótima opção, que ajuda a tratar as irritações pulmonares e a tosse, e estas podem ser feitas adicionando extrato de própolis ou óleo essencial de eucalipto à água. Outras excelentes dicas para tratar este problema incluem tomar sucos ricos em vitamina C, como o de laranja e acerola, que ajudam a fortalecer o sistema imune, e chupar balas de mel, menta ou de fruta ao longo do dia, para manter a garganta hidratada e estimular a produção de saliva.